Aí galera, tudo bom com vocês? Neste vídeo eu vou estar mostrando a nova atualização que teve aqui no Horse Valley, certo? E também como realizar ela. Então, mas antes, quem é novo aí, já se inscreve no canal, deixa o like. E se ninguém ainda ativou, não, e quem não ativou ainda o sininho das notificações, ative agora para não perder nenhum vídeo novo aqui no canal, certo? Então bora começar a realizar a atualização. Galera, tem um novo personagem aqui, no, ó, o Lucas, que tá no Horse Valley, ó. Ele é um novo personagem daqui, mas esse é o lugar da Raquel, é o nome, é o significado do nome dela. Então, ela sumiu daqui, mas ela não sumiu de verdade não, galera. Ela não foi a personagem excluída daqui não. Ela tá aqui onde faz o pulo, certo? Bem aqui. Aqui na frente. Mas ela não vai estar dizendo nada da atualização. O Lucas vai estar vendendo os cavalos e tudo mais. Mas agora eu vou mostrar o primeiro passo para fazer a atualização. Vocês têm que ir lá na praia, que eu já vou, peraí. Bom, galera, eu já cheguei aqui na praia e vocês vão na roda gigante bem aqui, tá bom? Na praia mesmo aqui. Ó, então vocês vão descer, o cavalo subir essas escadas e vai estar aqui, né? Mas aí vai ter um item aqui pra vocês pegar, ó. Então, esse item, não sei o que que é, mas tem um R bem aqui, olha só. Bom, eu não sei, mas vamos ver isso agora. Agora, depois que vocês pegar esse item, vai aparecer aqui a atualização pra vocês fazerem. Eu acho... Vixe, não sei não. Peraí, galera. Só um minutinho que eu vou traduzir isso aqui. Então, galera, já traduzi aqui. E agora a gente vai levar esse pedaço, né, esse R, lá pra Raquel. Vamos lá, lá no... Não, onde tá o pulo, lembra? Que eu vou mostrar pra vocês. Ui! Pera aí, galera. Rapidão, pá, rapidão. Nossa, tô com pressa e o Sonic não consegue, gente. Aqui, galera. Aí, a gente chegou aqui, vamos conversar com ela. Aí, ela vai falar aqui, não sei o quê. Aí... Pronto. Aí, agora, apareceu outra coisa aqui. Pra nós, peraí, galera. Aí, agora a gente vai investigar, né? Então, a gente vai voltar lá na praia de novo. E a gente vai encontrar um caranguejo que tá com outro item que a gente precisa. Vixe, bugou aqui, galera. Então, galera, a gente vai ir um pouco perto da roda gigante. Aqui, ó. A gente vai ir pra esse lugar aqui. Tipo, tem um negócio ali. Então, é aqui que a gente vai vir. Ó. Aí tem um caranguejo que tá com o item que a gente precisa. Então, aí a gente precisa pescar pra ele ficar com o peixe. E aí, gente, é com esse negócio aqui que ele tá na mão. Então, deixa eu ver onde... Meu Deus! O que aconteceu aqui? Nossa! Pera aí, galera. Meu Deus! Então, galera, eu tô voltando aqui depois que eu voei, né? Pelo mapa lá do outro lado, quase. Então, vou voltar aqui e agora a gente vai pescar. Pra gente alimentar nesse caranguejo arrogante. Então, vim pegar a vara, né? Coloca na frente do peixe. Oxi. Aí. Vamos esperar um pouquinho. A água chacoalhar. Ai, não consegui. Nossa. Isso. Agora, galera, que você já pegou o peixe, a gente vai lá de novo no caranguejo. Então, ele está aqui, agora eu vou alimentá-lo. Pronto.
Eu acho que gente que eu peguei, né? Deixa eu ver. Quê? O que aconteceu aqui? Ué, ele não me deu, não? Pera aí, galera. Deixa eu ver um negócio aqui. Oxi. Entendendo nada, galera. Alguma coisa aconteceu que eu não tô entendendo, não. Pera aí, galera, já volto. Entendi, galera. Eu acho que eu entendendo. O caranguejo tá aqui. E eu tô achando que é pra gente pescar esse negócio. Ó, eu vou pescar e eu vou ver se eu consigo pegar esse negócio aí. Não é isso. Calma aí, galera. Vou traduzir isso aqui que não tô entendendo nada. Então, galera, eu já traduzi aqui e eu entendi. Não é para pescar nada disso. Só pesca o peixe, entrega pro caranguejo. Aí, agora eu vou levar aonde a gente tem que ir, certo? Então, é o seguinte, vai perto da cachoeira. Eu vou ir lá para explicar para vocês. Bom, galera, eu tô chegando aqui e tem esse mini obi, certo? Então vocês vão subir nele, ó. E tem uma árvore ali. Vocês vão chegar lá, certo? E eu dou uma dica pra vocês subir isso aqui. Encosta meio que na parede e pula. Assim. Galera, o ruim disso aqui é cair desse negócio. Dá mó raiva. Tem que ter muita paciência com isso aqui. Então, galera. A gente vai estar nessa árvore aqui. A gente vai subir e vai ter esse ninho, sei lá. Ali vai ter aquele negócio lá. Acho que é uma pulseira, sei lá. Então, a gente pega. E agora. Pera aí. Deixa eu ver aqui. Agora a gente vai falar lá com a Raquel, gente. Já volto. Rapidão. Então, galera, eu cheguei aqui e nós vamos conversar com ela. Ela vai falar uma coisa aqui, não sei. E tudo mais. Aí. Aí a gente já fez a atualização certinho. Aí agora a gente pode fazer ela treinar nossos cavalos, né? Pelo que eu saiba. Então, deixa eu colocar esse aqui, por exemplo. E. Acho que é pra treinar, tá, galera? Não tenho certeza ainda. Então, deixa eu ver qual que eu pego. Pegar esse, eu acho. Então tá. Não tô entendendo muita coisa, mas tudo bem, né? Então. Eu acho que ela vai treinar nossos cavalos. Ai, muito boa essa atualização, muito boa. Gostei bastante, gente. Ai, é muito boa, maravilhosa. O Horse Valley fez uma atualização muito boa. Peraí, muito boa mesmo. Tô nem pra acreditar. Nossa, muito boa. Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que eu tenha te ajudado, ou tenha ajudado vocês. Se eu ajudei ou gostou do vídeo, deixa o like e comenta aí se eu te ajudei bastante, deu certinho. Quem é novo aí, se inscreve no canal. Quem não ativou ainda o sininho das notificações, ativa agora para não perder nenhum vídeo novo aqui do canal, certo? Então, até o próximo vídeo. Tchau!